O povo de Duque de Caxias sabe que tem uma decisão muito importante a tomar no dia 28 de outubro. Alexandre Cardoso está do lado do povo. É um trabalhador, tem experiência e todas as condições de conduzir o processo de mudança e transformação que a cidade precisa. Com Alexandre Cardoso, terá muito mais capacidade de conseguir os recursos para obras importantes que vão mudar para melhor o futuro da cidade. Por isso, no dia 28 de outubro, vote Alexandre Cardoso. Vote 40.